Aqui tô na pista, na BR, entendeu? Na BR-235. Onde tá a água aí? Onde tá a água, entendeu? Lavando a ponte mesmo. Tá lavando a ponte aí, se vocês perceberem. Entendeu? Porque eu tô indo pra Jeremoabo e passei, encontrei essa maré de água. Viu? Valeu. E se prepare aí pra se organizar, porque vão se afogarem mesmo. Saímos de Jonçá, vocês, foi? Foi, saímos de Jonçá agora. Tá lavando mesmo a igreja. Né? É, tava faltando negócio de meio metro pra cobrir. E a pessoa encontrar um negócio desse, uma desse. Tá bom, valeu, obrigado. Valeu, amém, obrigado.